Olá, pessoal. Eu tô no norte da Itália e vou fazer um passeio no shopping e vou mostrar a vocês um pouquinho do meu passeio. Então, vamos lá. Gente, olha aqui na Itália, 50 GB de internet, 1.500 minutos, 30 SMS, somente R$ 6,90 por mês. Olha como é barato, né, a internet aqui na Itália, né? Muito barato mesmo. Thank you.